Galera boa de luta, vamos para mais um vídeo. Sabadão, quatro e meia da tarde, por volta ali das quatro e meia da tarde, tem um UFC Fight Night Fiz Yev versus Gamero. São 11 lutas nesse card. Card preliminar, já fiz o vídeo ontem, tá aí rolando no meu canal do Galera Boa de Luta. Agora a gente vai tratar do card principal. Para você que ainda não assinou o UFC Fight Pass, tá na hora, tá aí o QR Code na tela para poder assinar. Beleza, olha só, falei no vídeo do preliminar, vou repetir aqui. A partir de semana que vem, meus vídeos saem quintas às quintas e sextas, tá bom? Quinta-feira para eliminar, sexta-feira o card principal. Beleza? Vamos nessa então, análise faixa preta, UFC Fight Night, muito bacana, você vai curtir. Se liga! Abrindo os trabalhos, teremos na categoria Peso Pena, Charles Jordan contra Ricardo Ramos, o Carcassinho. O Jordan é um canadense, são 14 vitórias, 6 derrotas, um empate para ele, 27 anos de idade. É aquele que lutou contra o Kron Grace na última vez que esteve no octógono. Lembra dele? Que o Kron ficava puxando para a guarda. Então é um cara, é um faixa preta, é um cara que é bom de chão, sabe defender as posições ali. O Jordan não é nenhum lutador sensacional, mas é um cara bem competente nas valências da luta. Tá no UFC desde 2019, tem 11 lutas por lá, são 5 vitórias, 5 derrotas e um empate. Do outro lado, ele pega o brasileiro Ricardo Ramos, o carcassinha, que tem 16 vitórias, 4 derrotas, 28 anos de idade. Não bateu peso na última luta contra o Austin Lingol em março. Então está sem lutar há mais de um ano. O Ricardo Ramos. Tem um problema para bater esse peso de 66 quilos, o carcassinha, né? Inclusive, na última ele estava. Teve uns problemas, teve que tomar uns antibióticos e acabou travando o peso dele, não conseguiu cortar. Tem sete vitórias e três derrotas dentro da organização. É, não é um cara também muito constante no evento Carcassinha. Mas dentro da inconsistência dos dois, eu, dou, eu fico com a consistência do Carcassinha. Você consegue entender? Dentro da inconsistência, eu acho que o Carcassinha é mais consistente, porque é um cara que tem mais armas no jogo, é um faixa preta de jiu-jitsu também, bom de costas no chão, joga bem por cima... É um cara bom no grappling, um Carcassinho. Eu acho que é um cara mais completo. Sem contar aqueles golpes rodados dele, né? Já valeram até bônus, né? Inclusive a cotovelada geratória foi a última vitória dele. Foi assim. Então eu acho que um Carcassinho é um o cara mais decisivo em pé e no chão. Tem chão para trocar contra o Jordan. O Jordan é o favorito nas apostas, mas eu vou contra. Eu vou de Carcassinho. Na categoria dos meio-médios, teremos Brian Battle contra o AJ Fletcher. Prime Battle tem nove vitórias, duas derrotas, 29 anos de idade. Conhecido como Pool Bear. É, fofinho, né? É o Ursinho Puff, né? Traduzindo. Vocês lembram do Ursinho Puff? Eu lembro. O semifinalista do TUF 29 vem de uma vitória em 14 segundos contra o Gabe Green Charlotte. Lutava em casa naquela oportunidade, o Battle. E com 14 segundos ele nocauteou. Na organização ele tem 4 vitórias e uma derrota. Essa derrota foi justamente para o Renato Facrete 9, que o botou para baixo. Que é o caso do Fletcher, adversário dele nesse sábado. O Fletcher é um wrestler puro. Tem 10 vitórias e 2 derrotas, 26 anos de idade. Quando eu falo wrestler puro, não me entendam mal. O cara é lutador de MMA, claro, mas o principal do jogo dele é botar para baixo e ficar batendo por cima. Na última luta, ele conseguiu botar o Temba Gorimbo é, no chão por conta de uma cotovelada dura. O Gorimba sucumbiu e pegou numa guilhotina. É, veio do Contender Series, tem uma vitória e duas derrotas no UFC. É um cara pequeno, mas é um cara muito forte. Para meio médio, o AJ Fletcher acho que ele vai vir para derrubar o Brian Barrel. Essa luta é um tanto intrigante, porque eu acho que o Fletcher tem condições de derrubar o Barrel. por outro lado, eu acho que o Barrel tem condições de nocautear o Fletcher. Vai depender muito que Brian Barrel vai vir, porque ele, ele se desgasta muito para bater o peso. Já não bateu na última, venceu rápido, tudo bem, está motivado. O Fletcher também vem motivado de uma vitória por finalização sobre o Gorimbo. O Barrel é. É um favorito bem leve para essa luta, menos 195 contra 165 do Fletcher. Até a hora que eu estou gravando esse vídeo e eu vi. Cara, difícil, hein? Difícil, cara. É difícil dar o um favoritismo para o Tem mão para nocautear, mas o AJ também, se botar para baixo e impor o jogo, pode levar essa luta arrastar uma decisão. Cara, nunca fiquei em cima do muro aqui, né? Bom, eu, eu vou de Battle então. Eu vou no favorito, porque é um cara que tem mais poder de nocaute. Eu acho que isso pode fazer diferença. Mais alto também, mais difícil de ser encontrado. Vamos ver o que esses dois vão trazer. Olha na categoria peso palha entre as mulheres: Marina Rodrigues e Michele Waterson Gomes. Flavinho chama sirene. A brasileira Marina Rodrigues é uma craque do Muay Thai, né? São 16 vitórias, 3 derrotas e 2 empates e essa luta se trata de uma revanche é isso mesmo lutaram em 2021 essas duas veteranas a Marina é, tem 36 anos de idade o calcanhar de Aquiles dela é a luta de solo lutar de costas no chão é ruim para Marina Rodrigues vem de duas derrotas seguidas vindo uma ótima sequência Marina até baterem na Amanda Lemos é, que foi a sua última alvos e pega uma Michelle Watterson. tem 18 vitórias 11 derrotas Cara, tem de três derrotas seguidas, né? A primeira dessa sequência de derrotas foi justamente contra a Marina em 2021. Nas últimas seis lutas só venceu uma, que foi a Angela Hill. Tem 37 anos de idade. É do Karatê, mas tem algumas finalizações no seu currículo. Cara, uma revanche é uma luta estranha, né? Uma revanche meio sem pé nem cabeça para essas duas nessa altura do campeonato. Mas eu acho que a Marina tem mais volume de jogo e, por já ter vencido a Michelle, eu acho que ela é favorita para esse combate. É uma esmagadora favorita nas apostas menos 305 contra mais 245 da Michelle E Eu acho que vai ser uma luta em pé, predominantemente. Eu acho a Marina melhor lutadora do que a, a Michelle Orson e eu acho que ela é favorita para esse confronto, sim. Como é evento teremos o Bryce Mitchell contra o Denig na categoria dos penas. O Bryce Mitchell é o oitavo colocado dessa divisão de peso. São 15 vitórias, apenas uma derrota. Só perdeu para o topúria foi finalizado. Pelo é aqui é um craque de bola, daqui a pouquinho vai estar disputando o cinturão. O Bryce Mitchell é um finalizador. Inclusive o Bryce é um personagem importante na vida do Diego Lopes, porque aquela luta do Diego contra o Evloev seria o Bryce Mitchell, que acabou se machucando, saindo da luta, então ele está de volta. São 15 vitórias, 9 por finalização, 6 por decisão no currículo do Bryce Mitchell. É um craque no jiu-jitsu e no wrestling. Do outro lado, ele pega um craque no boxe. O Denig Havaiano, décimo segundo colocado da categoria Peso Pena, 17 vitórias, seis derrotas, defende bem as quedas, são 13 lutas no UFC, foram 10 decisões pro Denig, cinco delas ele ganhou e cinco delas ele perdeu. Um confronto grappler versus striker no co-main Event. E eu acho que o favoritismo do Bryce Mitchell é devido para essa luta menos 160 contra mais um 135 por conta desse jogo mais implacável, eu acho que o Denig, apesar de defender boas quedas, eu acho que ele não vai conseguir Aguentar aquele jogo de quedas e aquele jogo de abafa do Bryce Mitchell que vai levar vantagem nesse quesito. Não duvido nada a luta se arrastar por cinco rounds e o Bryce conseguindo impor o seu jogo via, via grappling. Né? Luta importante, luta interessante. Para o Denig vale demais porque é uma oportunidade dele entrar no top 10, né? pegar o lugar do, do oitavo, ele que é décimo segundo. Passando agora para a luta principal, categoria dos leves, cara, que luta, hein? Rafael Fiziev enfrenta Matheus Gamero. Mais uma luta entre ranqueados, aliás, as três últimas lutas do evento com ranqueados. O Rafael Fiziev é o sexto colocado no ranking dos leves. Ele que defendeu 14 das 16 quedas que o Rafael dos Anjos atirou. Ele defendeu duas das três quedas que o Justin já atirou na última luta que fizeram. Inclusive, a, tem seis vitórias e duas derrotas na organização o Rafael Fiziev, perdeu a primeira contra o Mustafa Ev, que desapareceu do mapa, né? o Mustafa Ev desde 2020, e a última ele perdeu para o numa luta que foi uma decisão majoritária a favor do norte-americano, foi uma luta bem parelha, o Fiziev saiu bastante machucado. Do outro lado, ele pega um grappler da pesada, que é o Matheus Gamro sétimo colocado do ranking, 22 vitórias e duas derrotas na carreira, na última luta contra o Jalen Turner, ele substituiu o Dan Hooker em cima da hora, venceu o Turner, na organização ele tem 5 vitórias, somente duas derrotas, ele perdeu para o Darius e perdeu para o Guram logo na estreia, o Darius foi agora na sua penúltima luta, cara, o cara foi seleção polonesa de wrestling, o cara foi campeão europeu do DCC. o cara foi campeão do NAGA, Dito isso, eu acho que o Fiziev tem condições de defender as quedas do Gambrô. E em pé, eu acho que o Fiziev sobra. É muito melhor que o Gambrô em pé, apesar de ter uma trocação muito decente. O que eu vejo nesse confronto? O Gambrô foi bastante atingido contra o Turner e foi bastante atingido em outras lutas que ele fez. Ele, ele ficou ferido nas lutas que fez. Contra o Fiziev, se o Fiziev conseguir encontrar os golpes, não tem jeito. Ele pode nocautear o Gambrô. Tá, o Fiziev é um striker diferenciado e eu acho que ele tem condições de defender as quedas do Gambrou olhando o outro lado, o, as defesas de queda do Fiziev, ele lutou com caras que não são exatamente excelentes wrestlers né? o Mark Diachise, o Alex White né? teve até o Evloev ali no meio do caminho, que é bom, mas é um cara completo que troca também, mas eu acho que nesse confronto eu vou ficar com o favoritismo do Fiziev ele é levemente favorito, menos 140% Contra mais 115 do Matheus Lembrou. Eu acho que o Fiziev mantém ali o seu posto de top 6 do maior evento de MMA do mundo. Mas, ó, uma luta que promete demais, cara. São dois caras que se entregam bastante. É isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Mais um vídeo. Análise faixa preta do card principal desse UFC Fight Night. 4h30 da tarde no UFC Fight Pass. Se você ainda não assinou, assine já o Fight Pass. E se você ainda não assistiu o meu vídeo de análise do card preliminar, tá aqui, ó tá aqui ou tá aqui eu nunca sei tá aí em cima o card para você <laughs> poder clicar e assistir ao meu vídeo do, de análise do card preliminar semana que vem meus vídeos saem quinta e sexta a partir de semana que vem por conta de mudanças na minha rotina de trabalho tá bom valeu galera vou ficando por aqui boa noite boa sorte e até sempre